Meu nome é Célia, eu nasci aqui mesmo, Natal, né? E eu sou filha de sócio fundador, né? Se chama José Domingos, né? Ele também foi não só sócio fundador, como mestre de obra. Ele quem construiu aqui. E junto com o seu Cornélio, Câmara Cascudo, né? E na época, né, que era de João Maranhão, que conseguiram esse terreno, né, para a gente construir a nossa sociedade, né, que hoje está aqui, né. Eu vivi aqui dentro, né, eu moro aqui de frente à sede, né, então, quer dizer, quando eu comecei a dançar o Araruna, eu tinha 12 anos, né, com o mestre Cornélio, né. Então, quando eu comecei, porque ele formou vários grupos, e eu, se eu não me engano, eu fui terceiro grupo. Então, eu já vivi aqui, então eu já sabia algumas danças, né? E outras eu, no ensaio, eu consegui, eu aprendi, né? Com ele. Ah, eu já sabia dançar o Araruna. Na verdade, eu tinha dificuldade de dançar a mazuca. E aí eu aprendi. Já tinha, sempre, seu Cornélio. O grupo era um grupo grande, assim, com 12 pares, entendeu? E aí tinha ensaio, como tem, né? Tem nas quarta-feira. E aí sempre tinha apresentações aqui, né? Porque, na verdade, o Araruna, ele surgiu na quadrilha, né? Seu Cornélio, ele tinha uma quadrilha na casa dele e tal. O que a gente sabe é que ele como é que se diz, essas músicas, ele já na cidade dele, que ele é de Porto Alegre, né, aqui do Rio Grande do Norte, e aí ele trouxe nessas, né, essas cantigas e essas danças, né, na realidade. Quando eu comecei a dançar, aí já tinha, lógico, né? Já tinha o grupo adulto, né? E tinha o grupo infantil, certo? E aí, quando... Eu lembro que quando a minha primeira apresentação, no caso, foi a apresentação do grupo infantil, certo? A gente apresentou no Teatro Alberto Maranhão, em 1976. Segundo, né, a história do seu Cornélio, ele ensaiava no quintal da casa dele, que foi justamente onde surgiu o Araruna. Foi o divisor de água, né, do Araruna, foi junto com o seu Cornélio, foi e de João Maranhão, que, né, que foi um prefeito que na época ele ajudava muito, né, a cultura. Antes a gente tinha mais um olhar diferenciado, certo? Eu acho que o pessoal era mais voltado para a cultura. Hoje não, os jovens, eles não valorizam muito, assim, a cultura. As novas gerações? Como é que vocês têm participação? Como é que está isso? É um problema, com muita dificuldade, a gente está remando, sabe? Porque está difícil, né? A gente está com um grupo muito reduzido de participantes, né? E aí a gente sente dificuldade com o pessoal jovem, né? Que tem outras, né, outras ideias e tal. Ainda não percebeu, né? Não se deu conta do valor da cultura. Essa é a verdade. E a gente tem essa dificuldade, né? Eu acho que o último grupo que seu Cornélio formou foi em 2008. Com jovens. Foi em 2008. Foi. Antes dele morrer, ele deixou um grupo assim, um número de jovens, sabe? Muito bom. Mas aí eles saíram, né? Uns moram aqui, outros casaram. Quer dizer, a vida é totalmente diferente, né? E são poucos, na verdade, que continuam. Que querem, né, na verdade. Por exemplo, no meu caso, do meu grupo só tem eu. Já no de Carlinho, eu acredito que tem ele, o irmão dele, e acho que mais umas duas pessoas. No grupo hoje, nós estamos com 9.
9, que eu digo, é, entre 14, entre homens e mulheres. É um número pequeno, por quê? Porque quando há uma apresentação e a gente sente dificuldade, porque muitos estão trabalhando, aí, sabe? Entendeu? Aí não pode ir. Aí um está doente, coisas, entendeu? E a gente procura assim, a gente na verdade a gente está procurando pessoas mais assim, 40, 50 anos, porque são pessoas que na realidade elas têm mais responsabilidade, mais comprometida. Eu gosto da dança, né? E assim, você, e é uma coisa assim que a gente tem que valorizar, sabe? A nossa cultura, né? O Araruna é o único grupo, ele é original, entendeu? É o único, vamos dizer assim, do país, né? Não tem outro. Então isso aí é um orgulho pra gente, né? E muitas pessoas, infelizmente, aqui do nosso estado, não reconhecem isso e nem sabem. Nem sabe, até mesmo aqui na comunidade tem jovens que não sabem. A gente deve desenvolver um projeto aqui e eles não sabiam a dança do Araruna, não sabia nem, sabe, o que era o Araruna. Entendeu? Então é complicado, viu? É preciso que os governantes olhem, entendeu? Tem um olhar diferenciado para a nossa cultura. Entendeu? Como é que o senhor imagina o Araruna daqui a 20 anos? Eu espero que a gente continue com o grupo, né? A gente não pode deixar a nossa cultura, inclusive, a preocupação do seu Cornélio era exatamente essa, para não deixar o grupo morrer, né? Eu e Carlinho, a gente tem essa preocupação também, porque eu não sei se daqui a 20 anos, se ainda vai existir, se vai ter alguém que possa, entendeu, dar continuidade. Então, a gente também tem essa mesma preocupação, que era do seu Cornélio, né? E hoje é nossa, porque a gente tem essa responsabilidade de não deixar morrer. Acho que você trabalhando com jovens, eles abrem uma porta, né, para ser divulgado, entendeu? E sempre vai ter alguém da família que vai se interessar e aí pode dar continuidade, não deixar que isso venha acontecer, entendeu? Há uns anos atrás, a gente tinha esse problema, certo? A gente sobreviveu com muita dificuldade, mas nós sobrevivemos, né? A falta dos recursos, né? E hoje a gente tem o prêmio, né, da RPV e estamos aí, né? A gente já, enquanto isso, a gente não está tendo esse problema. O problema maior está em manter o grupo, certo? Até mesmo o pessoal, os músicos, na verdade, entendeu? A gente, na época do seu Cornélio, nós tínhamos dois sanfoneiros. Hoje nós temos só um. Aí é complicado. Também é um outro problema que tem que ser administrado. Tem que procurar uma pessoa para que possa ensinar, né? Para manter, né? Um olhar mais, os governantes, um olhar mais, sabe, para a cultura. O nosso estado, eu não vejo ele assim, os governantes, eles têm esse olhar, sabe?
isso preocupa. Eu acho que não só... Eu estou falando do Araruna, mas eu acho que os demais grupos devem sentir essa necessidade, ter esse mesmo problema, entendeu? Eu acho.